com vocês, comigo está ótimo. Mais um vídeo novo aqui nesse canal. E pra você que tá chegando agora, que ainda não conhece essa linda, maravilhosa e gostosa. Sim, pessoal, eu me chamo Claudia Martins e seja bem-vindo ao meu, ao seu, ao nosso canal aqui no YouTube, galerinha. E o tema do vídeo de hoje, meus amores, arrume-se comigo para visitar o Museu do Amanhã. Tá, e ainda de quebra, andar naquela roda gigante linda, maravilhosa, né, gente? Então, desde já, desde agora, eu convido você a vir fazer companhia a mim. Eu aqui, você do outro ladinho. Pouco importa de qual cidade você tá vendo, de qual localidade, o importante é você vir fazer companhia a mim, tá, meus amores? Então bora, gente! Eu escolhi um look babado, gente, eu tô com sair pra fazer compra, meus amores, aqui no Rio de Janeiro. Eu achei umas calças lindas, tipo estilo blogueira, né, gente? E os top, maravilhoso. Comprei um tênis também babadeiro, então vem comigo conferir o meu look do dia, meus amores! Bora, bora, gente, porque o tempo passa ligeiro demais, nós temos que aproveitar essa cidade linda, maravilhosa. Mostrar aqui o meu look, gente. Começando por o tênis. Esse tênis, ele é super confortável. Eu comprei ele ontem, tá, gente? E foi super em conta. Eu achei esse tênis por R$70. Muito bom, de boa qualidade, ó. Lindo demais. E essa calça também, gente, muito linda. Comprei, achei ela super confortável, porque ela é um pouquinho folgada. E esse crop, gente, ficou lindo demais em mim. Então é isso, gente. Agora eu vou tomar um banho, tá? Pra me produzir, pra gente já sair, pegar o ônibus e metrô, né? Pra gente ir pro Museu do Amanhecer. E agora, meus amores, vou tomar um banho maravilhoso, tá? Porque aqui tá quente. Vou lavar esse cabelo e já eu volto, tá? Vou fazer uma make bem básica e vestir esse meu lookzinho, gente. Que tá lindo, tá? E vai ficar mais lindo em mim quando eu vestir ele, tá, gente? E já eu... Meus amores, tomei um banho maravilhoso, gostoso. Mas, gente, aqui tá quente, eu já tô suando. Vou fazer uma make bem rápida, básica, porque com calor desse, make nenhuma segura. Não tem como, gente, não tem como. Pode ser a melhor base, melhor pó, mas não tem como, porque, gente, a gente soa demais. Tu é doido, tá quente demais. Então eu resolvi fazer só uma coisa básica, passar um lapizinho, um rimozinho, botar um batonzinho, né, pra melhorar mais. Que eu tô, gente, eu tô que tô, viu, gente? E o sol que tá... Olha aqui, ó. Aqui, ó, só andando, ó. Eu me esqueço de passar protetor. Aqui é a marca da blusa, gente. E tô muito, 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 muito bronzeada do sol, que aqui tá quente, meu povo. Então é isso, meu povo. Agora eu vou, né, fazer uma make bem básica. Já eu volto, toda produzida, toda linda, toda maravilhosa. Vou tentar aqui, gente, colocar minha bacinha, porque meu rosto tá com umas marcas lindas que eu peguei sol. Deixa eu coloco aqui uma base. É com suor, sem suor, eu tô passando aqui a base, viu? A loja muda, né, pessoal? Eita! Vamos pro corretivo, né, gente? Ah, melhorou mais, ó. Tu é doido, não tava aparecendo. Ah, tô. Vou botar aqui também. Vai não, gente. Yes, tá bom. Agora eu vou vir, né? Delicadamente, espalhando. Não trouxe o contorno, gente, deixei. Então vou virar só com isso aqui mesmo. Não, pessoal, que já muda, muda, né? Ó, a diferença, meu povo. Agora... Pode só começar a sombra, eu gosto muito dessa sombra aqui, ó. Maravilhosa. Eu gosto de contornar assim, tá ligado? Eu espero aqui, tá ligado? Tá mudando aqui, ó. Só que aí eu vou me escurar. Tá legal, tá legal. Vou botar ali pra dar uma quietinha, né? Ah,
Pronto, gente, ó. Vou agora colocar, né? Eu amo esse glitter aqui. Eu queria o outro, mas eu não achei. Esse aqui, ó. Porque aí eu boto assim, ó. Pra dar um brilhozinho. Não. Pronto. Olhozinho, ok. Agora eu vou lápis, né, gente? Vou lápis. Já mudou, tá vendo? É, não mostrei o apontador, eu fiz aqui, ó, com uma faca, não deu certo. Agora aqui. Então é isso, pessoal. Já eu volto com o resultado final, tá, meus amores? Meus amores, vocês estão gostando do meu look? Eu amei, gente. Amei, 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 tá? Essa calça muito confortável. Como que vocês sentiam, né? Um toquezinho especial. Então é isso, meus amores. Look pronto, make pronta. Estou linda, maravilhosa. Então bora, gente, bora. Porque ele tem hoje pra gente pagar, né? Pra gente poder chegar até no museu do amanhã, né, gente? E é por hora marcada. A gente marcou 2 horas. Então aqui ele sai às pressas. Vocês sabem, aqui no Rio de Janeiro, né, filha? Né, esses ônibus, eles não chegam na hora, custa. E às vezes é lotado, tem que esperar o outro que tá mais vago. Então vocês sabem, é aquela burocracia. Então vem comigo conferir e não perca nada, tá, meus amores? E agora, meus amores, estamos esperando, né? É o ônibus. Então, meus amores, desde o dia que eu cheguei no Rio, eu só peguei um táxi que foi pra aeroporto, lá pra casa da minha tia. Depois disso, pronto, eu comecei a me virar, comecei a pegar ônibus, eu achei mais econômico. E, gente, é super de boa, tá? E o ponto você conhece mais. E no carro, tá? Você não vê nada sentada lá, e aqui a gente vai vendo, vai aprendendo a se virar. Super onde você tá indo pro Rio, cara, pega o táxi só mesmo do aeroporto pra trazer as malas, o resto, cara, de boa, tem mototáxi. É, se você não quiser andar também de ônibus, né? Eu super pego o mototáxi quando tá muito tarde, tá? Aí eu vejo que a condução tá custando, aí eu sempre pego. Mas se não, eu passo o dia todinho andando de ônibus. Pra mim não tem besteira nenhuma. Tudo a mesma coisa. O importante é deixar a gente onde a gente quer, né, não, pessoal? Então siga a diquinha da Claudei, tá? E agora, gente, a gente desceu do ônibus. Agora a gente vai pegar o famoso TRT, tá, gente? Que é mais confortável, é no ar. Pra gente chegar até o Museu do Amanhã, tá? Porque a gente tá no centro do Rio, né, Camila? E eu tô com uma guia maravilhosa, pessoal. Linda demais. Gente, a nossa guia hoje é a Camila. Oi. Vamos lá, pro Museu da Manhã. Já vem ali, gente. VLT, olha, já vem, ó. É chique, vem, ó. Já tô, ó. Meus amores, chegamos aqui no Museu do Amanhã. Olha, gente, é lindo demais, ó. E agora a Camila foi lá na frente, porque a gente reservou. Super, eu indico você vir, tá? Dar uma conferidinha no Museu do Amanhã, tá? É muito, muito bonito, viu? Gente, é muito lindo, viu? Legal, tá? Eu estou amando conhecer, tá? O museu. Lindo demais. Olha, gente. Ó. Gente, vim no Rio de Janeiro e não vim aqui no Museu do Amanhã, você não fez nada na vida.
é bem em conta, tá? E como eu disse, dia de terça-feira é de graça, a sua entrada é liberada, tá? Got drunk off your lie, and I lost myself again. You hit it just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. No, I didn't on the play, but this time I won't collide like I did yesterday. Off your life, and I lost myself again. You hit it just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. No, I didn't on the play, but this time I won't collide like I did yesterday. Músicazinha bem relaxante, né, pessoal? É linda. Ai, gente, é muito lindo mesmo, ó. Camila se ajeitando pra tirar umas fotos. Camila, tu sabe que o sol tá ficando... Não tá legal não, né, Camila? Agora, meus amores... Damos aquela paradinha para nós registrar esse momento incrível, né? Tiramos bastante foto para deixar de recordação. E eu amei ter passado a tarde no Museu do Amanhã. Meus amores, eu amei, tá? Conhecer um pouquinho o Museu do Amanhã. Gente, tá lindo. E agora a gente tá indo pra roda, gente. Então não perca, vê esse vídeo até o final, tá? Agora, gente, nós estamos aqui já na saída. Ai, gente, o Museu do Amanhã é muito, muito lindo, ó. Lindo demais, pessoal. Agora a gente tá indo pra Roda Gigante. E ali é a ponte de quê? Niterói. Niterói. Olha, gente, que ponte grande, ó. Olha. Então é isso, gente. Ó. A estrela do amanhecer. Ó. Olha. Estão tirando foto. Olha que coisa linda. Desculpa, gente. A gente pegou o que mesmo, amor? Bicitáculos. Gente, mas é legal. Tava, ó. É legal. Eu queria um bichinho desse lá. Eu queria comprar um pra me levar pra minha cidade.
E não é teu, não? Não é nada, eu trabalho pro dono. Isso aqui que faltava, porque ele vende toda a China, porque cara pra casa. Ai, é? Fala, meu Deus, não tem nem como vender os rins. Ai, ai. Mas é legal, é coisa nova, né? Eu nunca tinha visto. É. Não, na Índia já tem mesmo, né? Na Índia tem. É. Agora isso aqui já tá bem comum em outros países. Isso aqui o dono é gringo, né? É australiano, lá na Inglaterra ele conheceu e trouxe pra cá. Foi numa empresa britânica que construiu lá na China. Ah. E aí tem alguns países como Gal, né? É muito legal, ó. Ah, aqui eu já curti, já. Vocês sabem que ele foi com o Guinness Book? Foi? Ah. Foi como a maior arte de grafite. É muito lindo, é, viu? É aqui, né? Já ela é bem grande, tá vendo? Daqui dessa ponta até a outra. Tá, é lindo. Ó, cuidado só pra não... Gente, acabamos de chegar na roda gigante. Amor, obrigada. Gente, é alto. Camila já quer arregar, mas eu disse ela não vai arregar. A Camila vai, pessoal. Ela não queria, mas eu insisti e persisti. A gente vai rodar. Pessoal, é alta demais, olha. Bora, bora. Camila já tá ali, ó. Ansiosa. Camila, pega o meu papel. Precisa mais, não? Eita. Meu Deus, ó. Alta demais. Altíssima. Não. Ó. A gente vai pra fila. Agora. Eu vou abaixar aqui, pessoal, porque estão jogando, ó, água. E esse lá não pode nem ver. Ai, Camila, você não vai arregar, não. A Camila quer arregar. Vai, não vai ter medo, não. Você vai. Meu povo, a Camila com... Olha, Camila, super fechado, Camila. Pra que esse medo? Tanto que a mulher fez. Aí, ó. Agora você não pode olhar pra... Não, você tem que olhar pra baixo, né? Olha, já tá acendendo as luzes. Ai, que lindo. Olha. Por isso que eu disse que era bom a gente vir à noite, porque ela fica mais bonita à noite. Olha aqueles prédios como é bonito, ó. A Camila entrou... medo. Vem pra concentrar. Ó, Camila medrosa. Bom, ser, obrigada. Fica pra ali, ó, pra gente gravar. Fica legal, ó. Vou registrar pra vocês. Ai, nem dá medo. Fala, Camila. Vê que tem um cinto. Que isso agora tem um cinto? Pra que esse cinto, Camila? Segura bem aí. A Camila se segurando, olha. Mulher. É normal, mulher. Olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Aquelas rodas gigantes que rodassem. Agora eu não confio, não. Aquelas de parque, não. Essa aqui eu confio. Aquela ali eu não confio, não. De parque eu também. Eu morro de medo, eu tô traumatizada. Vai bem devagarzinho, né? É, não, pensamento positivo. Vamos ver a vista, que aqui é linda a vista daqui. Né? Eita, meu Deus do céu. Fica quieto, pelo amor de Deus. Deixa eu ficar quieto, senão eu vou ficar doida. A Camila não deixa a gente. Olha, ai, Camila. Ai, não deixa. Fica quieto, tá? A Camila que fala, Camila, a gente tem que tirar foto. Fica quieto, senão fica balançando a gente. Ai, Maria, essa menina me meteu em cada coisa aí que eu sou nervosa. Não, Camila, minha idade já havia, meu coração falta disparar, não tenho mais idade pra isso, não. Tem, você tem idade pra tudo isso, meu filho. Não tem idade pra ver muita coisa, Camila. Olha, Camila. Olha lá. Olha, gente, é muito, muito lindo, super compensa, viu? Você vem aqui, ó, é fantástico, é maravilhoso, é mágico. Agora eu vou vir pra cá, Camila. Vale, Camila, agora eu não posso passar, não, Camila. Eita. Gente, é muito lindo. Aqui é que é melhor. Olha a vista. A vista é perfeita. E tem um prédiozão bonito, né? Uhum. Olha que coisa linda. Muito, muito linda.
Fala, Camila. Camila, relaxa, vai. Relaxa, aproveita essa paisagem linda. Aproveita. Tudo na vida a gente tem que enfrentar os medos da gente. Você é uma mulher corajosa, você é uma mulher guerreira. E demos aquela paradinha incrível, né? Pra gente registrar um momento mágico, um momento incrível. Super indico, tá? Você vir conhecer aqui a Roda Gigante. Gente, é maravilhoso. Então, meus amores, primeiramente quero agradecer a cada um de vocês que permaneceram aqui nesse vídeo, tá? Gratidão sempre, cada um de vocês. E se você também quiser me ajudar, né, no botão de valeu, que tem 2, tem 5, tem 10, tem 50 reais, ajuda muito, tá? Aqui pro canal, ajuda muito eu também, né, gente? E é isso, vou ficar por aqui. Espero que você tenha gostado. Beijo maravilhoso, gente, e até o próximo vídeo, galerinha. Tchau. Dá tchau, esse aqui, ó, tá só tirando foto, ó. Então é isso, meus amores.